Você está na Chape TV. Foi. Muito bom dia a todos. Vamos iniciar a coletiva de imprensa com o atleta Roney. Vamos às perguntas. Bom dia, Roney. Tem semana cheia, né? Mais uma de preparação para o duelo contra o Barra, que vai ser agora sábado, né? Esse jogo, última rodada da primeira fase, tem uma situação ainda de poder buscar a liderança? Como que vocês estão encarando esse jogo, sendo que logo ali na frente, claro, importante... De repente galgar algo mais aí na primeira fase, mas logo ali na frente tem o mata-mata. Qual que é o significado e a importância desse jogo contra o Barra, pensando que está mesmo lá na frente na competição? Bom dia, tudo bem? Não, é sempre bom ter uma semana aberta, né? A gente corrigir os erros, melhorar os acertos também, né? E estamos encarando como uma final, até porque podemos buscar a primeira colocação ainda. Buscamos isso e acredito que podemos sim terminar na primeira colocação, mas a semana está sendo muito boa de trabalho, como vocês estão vendo, e acredito que a gente tem grandes condições de ir lá vencer a partida e classificar em primeira ainda. Rodney, bom dia. Os pontos são bons, né, dentro do Campeonato Catarinense. Na temporada são apenas duas derrotas, mas mesmo assim a cobrança é muito forte, né, dos torcedores em cima do time, da comissão técnica. Como é que você vê essa cobrança e quais são os principais fatores que você acha que o time precisa melhorar para dar uma tranquilizada também no ambiente para a sequência do ano? As cobranças são normal, né? A gente vive no futebol, a gente sabe que desde cedo as cobranças vêm, mas claro que o torcedor está no direito de cobrar, que muitas vezes as coisas não acontecem da forma como nós queremos e muito menos para eles, mas acredito que temos coisas a melhorar, mas nem sempre quando se ganha está tudo certo e quando se perde está tudo errado, né? Temos coisas a melhorar, como todo mundo sabe, mas acredito que a gente está evoluindo cada dia mais com os treinamentos, o professor está cobrando bastante, a gente está assimilando, mas no último jogo a gente teve as melhores oportunidades de vencer, temos alguns, principalmente no segundo tempo a gente caiu um pouco de ritmo, mas acredito que no jogo em geral a gente fez um bom jogo e acredito que na fase de construção a gente precisa melhorar alguma coisa, quando a gente está com a bola a gente precisa melhorar as nossas tomadas de decisões, mas são detalhes que a gente está corrigindo já e tenho certeza que a gente vai melhorar daqui para frente e logo tem as decisões e a gente vai fazer um bom reto final. Bom dia, Roney, tudo bem? Queria que você falasse um pouco sobre essas oportunidades que você vem tendo na titularidade da Chape, na lateral direita, esse momento que você vem vivendo com a camisa da Chapecoense. Estava esperando, né? Trabalhando desde o começo do ano aí muito, muito forte. Acredito que as oportunidades vêm para quem trabalha, né? Quem trabalha sério, vocês como ninguém podem falar. Mas acredito que eu possa continuar nessa batida aí, treinando cada vez melhor, evoluindo, principalmente taticamente, tecnicamente. O professor tem ajudado bastante e acredito que a gente possa fazer um bom ano. Bom, Roney, acho que talvez ninguém mais do que você, enfim, acho que poucos, né, tenha a história que você tem dentro da Chapecoense hoje no grupo de jogadores, né? Muito tempo de casa, enfim, tu conhece muito bem a característica da Chapecoense. Tem aquele o DNA, né? A forma de jogar da Chapecoense, todo mundo conhece muito bem, aquele time que marca em cima. Será que não está faltando, de repente, no que pese os bons resultados no catarinense, bem contra o Marcelo Dias, a equipe foi eliminada, mas no que pese a pontuação do catarinense, será que não falta, de repente, para a equipe esse ano ser um pouquinho mais aguerrida, aquela característica maior da Chapecoense de marcar em cima, de já no campo do adversário tentar matar jogadas, sair em velocidade, aquele estilo mais forte da Chapecoense?
É, realmente, como você falou, eu sou muito identificado com o clube, gosto muito do clube, até por isso que eu permaneci. Tem projeções boas aí para mim no clube também. E você tem razão, às vezes tem momentos que falta mesmo, mas tem situações de jogo também que a equipe não tá se encontrando no jogo, que é normal a gente sofrer algumas pressões, algumas coisas no jogo, que é normal. Mas acredito que o professor está cobrando muito, tanto em palestras, vídeos e como no campo também, para a gente ter mais essa atitude, essa imposição dentro de casa. E acredito que isso, com o trabalho, com o tempo, isso vai vir. E todo mundo está muito empenhado, está muito positivo em relação ao trabalho, e com certeza a gente vai melhorar cada vez mais. Ainda dentro desse assunto, Rolim, essa foi uma situação citada até pelo Bruno Pivetti depois da eliminação da Copa do Brasil, que ele pediu para os jogadores terem uma certa noção, né, de onde estão jogando. Você, com esse tempo de casa, como é que tu tenta passar também a experiência que tu tem da Chapecoense, da identificação, para esses jogadores novos que, se a gente pegar aí, é mais de 90% do time? Eu costumo dizer para os meninos, os novos que estão chegando, os novos que estão subindo também, que a Chapecoense é muito grande, né? A Chapecoense tem uma história muito grande. E que todo mundo que vem tem que se entregar e tem que se encontrar, se identificar com o clube quanto antes. Porque criar uma identidade, eu sempre falo, a identidade é muito importante, porque a Chapecoense é um clube diferente dos demais. Então, acredito que a imposição, a entrega, a pegada tem que existir cada vez mais, e os meninos estão pegando, e com certeza o trabalho vai evoluir daqui para frente. Para encerrar também, dentro desse assunto, você que já tem mais de 100 jogos pela Chapecoense, recebeu homenagem, aqui a imprensa se faz presente no dia da homenagem, o sentimento de jogar com a camisa da Chapecoense, resumindo para nós, o sentimento de vestir a camisa do Verdão. Eu me sinto muito feliz, até por isso eu estou 8 anos aqui, né? E sinto muito alegre de estar aqui. E o pessoal da direção, da comissão, todas, sempre me dei muito bem, nunca tive problemas. E sinto muito honrado em vestir essa grande camisa, ter toda essa trajetória que eu tenho até hoje. Já passei dos 100 jogos, como você falou, mas feliz, e espero continuar dando alegrias e mostrando meu futebol. Obrigado, Ronei. Obrigado à imprensa. O Chapecoense treina às 9h30 da manhã aqui no CT da Guamará. Fechou? Esse foi mais um vídeo da Sharp TV. Se inscreva. Abraço, torcedor.